look so wonderful in your dress. I love your hair like that. The way it falls on the side of your neck, down your shoulders and back. We are surrounded by all of these lies, and people talk too much. You got the kind of look in your eyes, as if no one knows anything but us. So in love, so in love, so in love, so in love. Primeiramente, gostaria de agradecer a Deus por tornar tudo isso realidade. Quase nem dá para acreditar que este momento enfim está se concretizando. Pundizinho, meu menino, gatinho, meu amor. De todos os apelidos que eu te chamo, o meu favorito é meu menino. Porque todos os dias você me mostra o quão lindo é o seu coração e como ele é puro. Você me permite ver todas as suas qualidades, todos os seus defeitos, inseguranças. Obrigada por me permitir te conhecer, conhecer cada lado seu. Obrigada por deixar eu viver a vida ao teu lado. Eu sempre imaginei encontrar alguém que me trouxesse calmaria, conforto e paz, e que me aceitasse como eu sou, um poço de estresse. E aí eu conheci você, que é exatamente o oposto de tudo isso. Ao invés de conforto, você me trouxe um novo horizonte. Uma nova maneira de pensar, lugares para conhecer. Ao invés de paz, Deus me deu você. Um ser que me zoa desde o momento em que eu me levanto até eu me deitar. Você trouxe um monte de novidade na minha vida. Obrigada por ser esse homem honesto, carinhoso, de coração enorme. Obrigada por entender o meu mau humor e o meu humor. Obrigada por nunca desistir de mim, mesmo eu sendo insuportável. Obrigada. Obrigada porque desde o começo do nosso namoro, você me mostrou e me ensinou que não existe eu e você, e sim nós, que possamos aprender muito um com o outro e formar uma linda família. Não foi fácil chegarmos até aqui, mas conseguimos, porque até aqui o Senhor nos ajudou. Te prometo amor, carinho, companheirismo e muitas coisas boas. Obrigada por tudo. Eu te amo. You know we don't deserve love from you. Oh, oh.
dia 2 de outubro de 2015. Essa foi a data que conheci a mulher da minha vida. Nesse dia, não imaginava que iria chegar até aqui. Mas após passar a noite cuidando dela na festa que estávamos, tenho certeza que Deus já estava escrevendo nossas histórias desde aquele momento. Desde então, eu já não conseguia ficar um dia sem pensar nela, sem falar dela, muito menos sem ficar falar com ela. E na maioria dos dias arrumava uma desculpa para nos encontrarmos, pois era e é ainda a melhor parte do meu dia, poder te ver, ganhar um beijo e um abraço seu. Desde o dia daquela festa, você mudou a minha vida. E hoje já faz 6 anos, 5 meses e 17 dias, um total de 2.360 dias, que você já me aguenta. Bastante coisa, né? Só que não, pois ao seu lado eu quero passar o resto da minha vida, te fazendo a pessoa mais feliz desse mundo. Prometo sempre me esforçar para sempre te dar muito amor, carinho e atenção. E sempre farei de tudo para os nossos sonhos se realizarem em nossa casa, nossas viagens, nossos filhos. Pois se tem algo nessa vida que eu mais sonho na minha vida, é ter uma família com você. E hoje se inicia um novo ciclo em nossas vidas, onde nós dois nos tornamos um só. E sempre vou agradecer a Deus pelo meu maior e melhor presente, você. Eu te amo demais. E por que escolhi você para minha vida? Porque você sempre faz de tudo por mim, nas horas boas e nas horas ruins. Está ao meu lado, sempre me colocando para cima. Quando estou desanimado, pensando que nada vai dar certo, você está lá dizendo que vamos conseguir. Você é uma pessoa guerreira que merece tudo de bom e do melhor dessa vida. E sendo assim, tenho certeza que nesse mundo não vai existir alguém que me faça tão feliz quanto você me faz.